Olá, você perdeu o emprego e agora? Saiba que você não está sozinho. No Brasil, são 6,8 milhões de brasileiros em busca de uma vaga no mercado de trabalho. E sabe aquele dinheirinho que na hora de um aperto pode até ajudar o seguro-desemprego? Pois é, está mais difícil ter direito a ele. E você vai saber o porquê a partir de agora, aqui no Repórter Justiça. O ritmo da nossa economia e principalmente da construção civil já não é o mesmo. Os dados do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatísticas, demonstram que um dos setores que mais empregam no país tem feito demissões. Nos três primeiros meses deste ano, foram fechados mais de 53 mil postos de trabalho só nessa área. A previsão para o restante de 2015 também é pessimista. Devem ser fechadas mais de 300 mil vagas. A estimativa é do Sindicato das Indústrias da Construção Civil. A Ana Cristina foi uma das profissionais que ficou sem emprego. A tecnóloga em construção de edifícios conta que a empresa em que ela trabalhava fechou porque não conseguia novas obras. Acabaram as obras. As empresas para que a gente prestava serviço, que trabalhavam diretamente para o GDF, pararam de receber e, consequentemente, pararam de pagar a gente, né? No caso, então, os contratos que a gente tinha foram rescindidos, as obras que estavam previstas para serem feitas foram canceladas e, com isso, a empresa entrou em decadência financeira mesmo. Ana, você estava me contando que a empresa que você trabalhava, ela prestava serviço para outras construtoras que ganharam licitações do governo, né? Do governo aqui do Distrito Federal. Mas e as obras particulares? Também ficaram escassas? O que é que aconteceu? Obras particulares também acabou. As reformas que a gente fazia, todas pararam. Não tinha nada. Chegou meses assim da gente olhar e falar, não tem nada para fazer, não tem nada para receber e as contas chegando. Então, não teve outro caminho. E a crise não atingiu só a construção civil. O setor automotivo já demitiu no ano 12 mil pessoas. Apenas em fevereiro, o setor de serviços, o que mais emprega, fechou quase 200 mil postos de trabalho. A situação só não é pior porque em março houve uma pequena recuperação. Depois de três meses de resultados negativos, o país voltou a apresentar saldo positivo na criação de empregos. Os dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados revelam que em março foram criadas quase 20 mil vagas de trabalho. Nas agências do trabalhador, no Distrito Federal, é grande a procura por vagas. O Clésio é vigilante e há oito meses está desempregado. Ele acredita ter visitado e deixado currículos em mais de 100 empresas. O momento é o seguinte, né? A gente deixa os currículos aguardando que vai ter um retorno, mas as empresas nem o retorno estão deixando. Acho que a dificuldade mesmo em Brasília ultimamente está meio difícil mesmo para de emprego. Pai de duas filhas e preocupado com as contas que não param de chegar, o Clésio tomou uma decisão. Passou a procurar emprego em outras áreas. Hoje eu estou disposto até se tiver serviços gerais aqui, quero fechar. Não vou esperar só minha área de vigilante, não. A dificuldade tem uma explicação. Não foram gerados novos postos de trabalho. Subsecretário, a recolocação do trabalhador estava demorando em torno de três meses até o ano passado, em 2014. Agora, cinco meses. O que, tem acontecido? Infelizmente, a oferta, né, através do empregador, ela caiu, né? Caiu em média aí de 25%. A 30% nesse primeiro momento, nesse primeiro semestre, devido à própria reação do mercado, à estagnação, né, que a gente já vem percebendo há um tempo no país. As áreas mais afetadas foi a de construção civil, né, a construção civil ela sofreu muito e vem sofrendo, então com isso houve uma paralisação muito grande. Temos uma outra área também que é o comércio. O comércio, o varejista em geral, também houve uma paralisação. Quando uma pessoa é demitida, a empresa tem que pagar os direitos trabalhistas. Afirma que a Ana trabalhava, honrou todos os compromissos com os funcionários. No total foram demitidas 35 pessoas, né? Além de você, mais 34. Vocês receberam todos os direitos trabalhistas? E também os direitos proporcionais, como férias, 13º, o que aconteceu? Recebi o 13º, recebi as férias, recebi o FGTS direitinho, peguei lá, dei entrada no meu seguro, tudo, realmente não ficou nada para trás. O que tinha em caixa, eles chegaram no limite de falar assim, olha, o que tem aqui no caixa dá para pagar só
os funcionários, todo mundo. Então, vamos pagar logo. Porque se segurasse mais um pouco, se a empresa ficasse aberta mais um tempo, corria o risco de nem conseguir pagar os direitos trabalhistas. Olha, todos aqueles direitos adquiridos através do contrato de trabalho e normatizados pela lei. Então, 13º proporcional, férias proporcionais, férias vencidas, aviso prévio, ou ele vai trabalhar, ou ele vai ter esse aviso prévio indenizado. Lembrando que agora nós temos aviso prévio proporcional, 3 dias por ano de trabalho a mais, dos 30 dias. Ele terá o saldo de salário trabalhado e terá direito ao resgate do fundo de garantia e uma multa de 40% sobre esse fundo de garantia. E o ano que começou com demissões deve terminar com mais. Mais de 1 milhão e 200 mil trabalhadores devem perder os empregos, conforme as estimativas dos principais setores da economia. A Ana Maria é doméstica. Depois de 11 anos trabalhando no mesmo lugar, saiu do emprego e agora não encontra outro. Muito difícil, difícil. Pois já tem mais de um mês que eu saí do serviço, eu nunca consegui arrumar outro emprego. Já fui em outras agências de emprego, nunca consegui arrumar. Já tenho várias amigas que trabalham. Todas elas ligam para alguém, perguntam, alguém deita o número para alguém te ligar. Ninguém nunca me liga, então estou em casa parada sem saber o que fazer, né? Porque eu não tenho casa própria, eu pago aluguel. É nessa hora de dificuldade que o trabalhador conta com o seguro-desemprego. O benefício criado pela Lei 998 e depois alterado pela Lei 8.900 de 1994 tem a finalidade de dar assistência financeira temporária aos trabalhadores demitidos sem justa causa e auxiliar na busca de um novo emprego. Este ano, o governo federal alterou as regras para a concessão do seguro-desemprego por meio de uma medida provisória. O advogado e mestre em direito, Luiz Fernando Cordeiro, explica como ficou. Ficou mais difícil, ficou realmente mais restrito. Então, o trabalhador que tivesse trabalhado 6 meses já teria direito a dar entrada no seguro-desemprego para receber 3 parcelas. Se trabalhasse de 1 ano até 2 anos, 4 parcelas, acima de 2 anos, 5 parcelas. Então, independentemente, né, do acima de 6 meses, você já teria direito a essa concessão do seguro-desemprego. Acontece que agora nós temos 3 etapas. A primeira vez que você for pedir o seguro-desemprego, você tem que ter trabalhado pelo menos 18 meses, não mais 6. Então você trabalha 18 meses para ter a concessão de 4. Se você trabalhou acima de 2 anos, você ganha 5 parcelas igualzinho. Aí na segunda vez, tem um período que você deve esperar, mas na segunda vez que você for pleitear o direito, aí você tem que esperar 12 meses, não precisa mais ser 18, 12 meses para ter direito a 4, acima de 2 anos, 5. E na terceira vez que você for solicitar, volta a ser como sempre foi, ou seja, a partir de 6 meses você já pode pedir o seguro com 3 parcelas, de 1 ano a 2 anos, 4 parcelas e acima de 2 anos, 5 parcelas. Você vai receber o seguro-desemprego. Qual que tem sido a importância desse dinheiro na sua vida? É importante porque eu, por exemplo, eu tô até o meio do ano, eu tenho a faculdade para pagar. Então, assim, foi a conta certinha. Foi para segurar a faculdade mesmo e eu não ficar no prejuízo. Assim, claro que vai me afetar, né? Outras coisas, mas pelo menos a faculdade, que era o mais importante para mim, vai me segurar. Tenho procurado, mandei currículo para várias outras construtoras, de pequeno, médio, grande porte, e a resposta que eu tenho é sempre a mesma. Não estão contratando, estão diminuindo o quadro.